Olá, tudo bem com você? Ederson Rocha aqui para te mostrar nesse vídeo um apartamento de 3 dormitórios com uma decoração lindíssima aqui em Capão da Canoa. Vem comigo que você vai se encantar. Se você gostou desse vídeo, não esquece de dar aquele joinha e também de se inscrever no canal. Sempre tem novidades incríveis aqui do mercado imobiliário do Litoral Norte Gaúcho e também da Serra Gaúcha. Eu sou Ederson Rocha e te vejo no próximo vídeo.